Mundo Digital. Oferecimento Carrorama, o aplicativo que traz controle e economia para você. Baixe agora no www.carrorama.net. 10 horas e 34, vamos lá, do outro lado da linha ele, nosso parceiraço do Mundo Digital, Maurício Alegretti, da Smile, esse quadro que tem o oferecimento do Carrorama Fleet, saiba mais em www.carrorama.net. Maurício, boa noite, seja bem-vindo, tudo bem? Tudo bom, Thiagão, boa noite também ao Luizinho e todos os ouvintes. Boa noite, valeu. Boa noite. Mas fala bem pertinho pra gente ouvir você bem alto aqui, querido. Ô Alegretti. Mais alto aqui também. Isso. Primeiro vamos falar sobre uma situação inusitada. O Facebook, no Dia das Mães, colocou a gratidão, né? Colocou ali na curtidinha a opção gratidão das florzinhas. E aí isso foi um sucesso, todo mundo queria que continuasse, mas o Facebook tirou a tal da gratidão. Isso é jogada de marketing? Explica o que aconteceu, os caras saíram na frente. Qual que é o impacto disso, Maurício? É isso aí, Thiagão. Deu até movimento, né? O pessoal criou aí a hashtag Fica Florzinha. Fica Florzinha. Os brasileiros adoraram, né? Isso é bem cara de brasileiro, né? Pra quem não sabe, o Facebook já desde alguns meses atrás... ele colocou um recurso novo que agora, além do curtir, né, você tem aquelas outras carinhas, né, quando você está ali navegando no Facebook, se você clicar no botão de curtir e deixar segurando ali o mouse, ele vai aparecer todas as carinhas, ou no celular, né, apertar ali, Isso. Aparece um coraçãozinho, uma cara triste, uma cara brava, e aí para homenagear as mães, né, no final de semana, foi aquela flor, né? Uma florzinha bem singela, né? Bem bonitinha, eu achei. Bem breguinha. Bonito. Uma homenagem ao Falcão Brega, o rei do Brega. É. Roxo com amarelo. Isso. Mas você sabe que tem uma explicação até do porquê dessa cor, que na verdade houve aí, né, uma referência, na verdade, ao termo gratidão dos budistas, né? Pô, olha só que coisa, né? Foi uma homenagem também ao Na Noite, a cor é igualzinho da nossa logomarca, né? Tamo em alta, Luizinho. E foi bem legal, porque aí o que aconteceu, Luizinho? Apesar de ter sido feito para as mãos, né? Foi realmente bem bacana, chegou aí até nos trending topics do Twitter, a campanha Fica Florzinha, só que parece que todo o barulho não sensibilizou os corações do Facebook, porque o recurso saiu, né, no final do dia 9 aí, conforme já era previsto. E por que não continua num caso desse? Você acha que é mais charme do Facebook ou é operacional mesmo? Eu imagino, assim, Thiagão, pelo jeito que a coisa veio e foi, que eles devem ter reservado aquele espaço, aquele terceiro espaço onde hoje é a florzinha, justamente para essas coisas que são aí esporádicas, né? Talvez ali um coelhinho no Natal, um Papai Noel no Natal, um coelhinho na Páscoa, no Natal, aquela coisa toda, né? Provavelmente deve ter pegado, o sucesso deve ter pegado o pessoal da engenharia, os técnicos aí, de surpresa, né? Que bacana! Vai ser no dia 2, né? 2 de novembro. O que vai entrar, Luizinho? Uma caveirinha lá, será? Não sei, vai saber. Ô Mauricião, você na semana retrasada veio com uma pauta muito legal, falando sobre ferramentas para os pais que querem controlar o que os filhos estão fazendo na internet. Você passou 3 dicas muito bacanas e você também tem mais outras ferramentas para falar para a gente, porque esse é um tema que fez muito sucesso no nosso WhatsApp. Sim, fez mesmo, Thiagão. Inclusive outras pessoas até vieram elogiar aí a pauta, aí parabéns aí até pela audiência, porque bastante gente ouviu. Bastante... Deu retorno pra você, Maurício? Pô, muita gente veio procurar e falou, pô, olha, que legal, as dicas foram bacanas, foi realmente bem, bem legal isso daí, viu? Bem bacana que, mesmo. Que bacana, a gente fica feliz, a nossa audiência sempre nos surpreendendo, graças a Deus, obrigado. Com certeza. E então, na verdade, pra noite de hoje, Thiagão, separei aqui duas, né, uma delas até ligada aí ao Facebook, uma paga e uma gratuita. A primeira delas, que é a gratuita, é uma ferramenta chamada Free Facebook Monitoring. Tá? Ela não tem um nome em português, né? E é um nome razoavelmente grande. O site, a produtora dessa ferramenta é o mediafreeware.com. Mas vamos lá, é Free Facebook Monitoring. Facebook Monitoring. Tá. Se vocês procurarem aí no Google, no mecanismo de pesquisa. Que é o monitorador do Facebook grátis, né? Na tradução. O legal é que ele é assim, ele além de grátis, ele é super simples de ser feito. E essa ferramenta, ela é instalada no PC, tá? Essa não é para celulares, essa é para PC. E basicamente o que ela faz,
Uma vez que você deixa ela ligada, ela fica tirando capturas de tela da pessoa que está no Facebook. É claro que aqui a gente está falando para as pessoas, para os pais monitorarem os filhos, né? Mas para quem tiver curiosidade aí de Facebook também pode usar. Caramba, assim, o cara, olha, você que quer monitorar a sua noiva, tome cuidado, né? Pode aparecer coisa que você não imagina, né, Luizinho? Exatamente. Imagina que ela fica procurando nas noites de insônia. Vai dar um medo, Luizinho. Melhor não, hein? Use com moderação. É, exato, exato. E aí o que acontece, então, essa ferramenta, ela fica ali completamente escondida, né? E aí, quando você chega, por exemplo, no dia seguinte ou em um outro horário, você vê toda aquela sequência de fotos, né, de capturas de tela no computador, e aí você consegue ver o que a pessoa navegou, o que ela digitou até mesmo ali no bate-papo. Gostei, tá? Gostei. E qual que é a paga? A paga é uma excelente, ela não é barata, ela custa R$99, tá? Mas o nome dessa ferramenta chama M-Spy. M-Spy, de espião, né? S-P-Y, S-P-Y, é. Isso, o site dela é mspy.com.br. Essa tem suporte em português e tudo mais. Apesar de ser uma ferramenta paga, ela é a solução mais completa que tem hoje no mercado, sem fazer jabá. Tá, não, se você tá falando, ó, o Maurício Alegretti sabe tudo. Se ele tá falando é porque os 99 conto, os 99 temeres valem a pena, né? É, e essa é legal porque assim, você pode, você instala ela tanto em PC com Windows, PC com MacBook, celular com Android, iPhone, iPad, praticamente todos os dispositivos hoje ela pode ser instalada e ela monitora tudo, desde o que se passa no WhatsApp, o histórico de chamadas. Você pode colocar, por exemplo, uma cerca eletrônica para que o seu filho, se ele passar de um determinado local, você é avisado no seu celular. Então, assim, é uma ferramenta fenomenal de monitoração. Gostei disso aí, ó. M-Spy, é só procurar no Google e aí você compra a ativação cerca de R$100. Gostei. M de macaco, Spy é S-P-Y. Aí a nossa dica, o jabá gratuito para a nossa M-Spy. Ô, Luizinho, tem pergunta, é isso? Eu só queria saber, não sei se você pode me responder, se esse M-Spy, ele não dá conflito com os antivírus. Não costuma dar não, viu, Luizinho? Não costuma dar não. Depende, claro, muito de qual antivírus que você está utilizando, né? Mas sendo um dos padrões aí de mercado, McAfee, os mais conhecidos, não costuma dar problema não. Eu pergunto isso porque senão aparece lá, né? Detectou vírus espião. Aí imagina, o problema vai não, ser mas daí, não, mas daí são dois portugueses, com todo respeito à colônia. Um abraço, Maurício! Grande abraço, Thiagão, grande abraço, Luizinho. Eu vou mandar os links aí também pra gente colocar no Facebook. Legal, conte comigo, obrigado, viu? Gratidão, como diria o Facebook, meu querido. Florzinha pra gente. Valeu, esse foi o nosso Maurício Alegretti no Mundo Digital. O Mundo Digital, que é um quadro patrocinado pelo Carrorama. O Carrorama Fleet é a tecnologia de controle pra sua frota. Não importa o tamanho do carro, seja ele gasolina, etanol, diesel, seja um carro utilitário, um ônibus ou até um caminhão, Luizinho. É moto, né? A cada três carros, moto ainda não. Ainda não? Ainda não. A cada três veículos, você economiza em média um deles na manutenção. www.carrorama.net. It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more.